Fala, galerinha do Futebol Pro, que tá falando é o Kaique, bem-vindo pra mais um vídeo. Eu tô jogando um Pipa Combat 3D, eu vou jogar online. Pipa Combat online. Você já viu que eu já coloquei o nome de Futgamer, né? Seus... Da hora, seus Futgamers prozinhos. Galera, se não for muito bom, porque eu sou um lixo, tá, galera? Aqui, esse cara aqui, ó. Ele já vai trabalhar na mão. Esse cara é chileno, né? Mas esse cara é de mim, não, chileno. Ih! Eu vou trocar de peixe, de raia. Essa raia eu não gosto, não. Vou com isso. Ó, galera. Aqui eu tô desbicando. Desbicando. Esse cara quer me cortar. Ele vai me cortar na mão, fica vendo. Puxa! Só se... Nem vi, velho. Ah, boa. Deixa eu pegar. Ó, pode vir. Ó, oh, galera, tenta cortar esse cara aqui. Ó. Oxi, não, não, que mentira! Quis me cortar na mão. Aqui, ó, galera, quis me cortar na mão. Aqui, ó, ó. Ah, ah, quis me cortar na mão, né? Tá bom, pode vir todo mundo que aqui eu corto. Ah, pode vir que eu te corto puro. Pode vir, cadê? Ergue, seu lixo. Ergueu? Ergueu? Você não gosta de cortar os outros, não? Você não gosta de cortar os outros? Seu lixo. Bola de trigo e macarrão. Seu lixo. Vai. Ah, ele tem short. Ergue? Tô querendo te cortar, você não quer? Seu lixo. Vai, cagão. Ah, então vamos desbicar pro outro lado, galera. Oxi! Como que esse cara tá indo? Pera aí, vou puxar, vou tentar ir com ele. Eu acho que ele tá usando hack. Vamos procurar eles, galera. Aqui... Eu tenho que descarregar. Aqui, ó, galera. Vamos tentar cortar esses caras aqui, ó. Ó, galera, se vocês quiserem um vídeo de futebol, só deixar seu like e se inscrever no canal. Ah, é, da trollagem. Vocês devem estar me cobrando, né? A trollagem vai sair, eu tenho que planejar primeiro, né? Agora. E aí, galera? Só chora quem voa, mané. Ai, galera, meu Deus. Então
e perto deles. Também perto deles. Tá com medo da linha. Vamos ver. Dois, vai. Vou curar esse daqui, esse cara aqui, ó. Tá maluco, cara. Muito puxão, separamento de mão. Dois dólares, meu peão. Puxa. Nem vi. Cima, né? Nem vi, galera.